Opa, 300 V-Bucks, o pacotão do Miranha, por quê? Sim, galera, na lojinha tem HQ do Miranha já, galera. Se eu for comprar o pacote, qualquer pacote, em tudo quanto é lugar do Fortnite, apoie Fábio Uno. Miranha, moleque bom. Veio na revista do Fortnite, é isso aí, galera. Tá tendo revista de Fortnite Marvel 1.0, ó. Tem lá na lojinha, veja aí na lojinha como é que você faz para resgatar a revista Guerra do Ponto Zero número 1. E com a skin do Miranha, não é essa daqui é minha, a de vocês está na lojinha. Butizinho falou, já conferiu a Uno lojinha, digite loja. Agradeça sempre ao piloto aí, galera. Meu Deus, tem 1.000 pessoas aqui já. Eu vou amiranhar. Ó. Dá pra contratar o Peixoto? Dá. Show. Vambora, Peixoto. Oh, cadê o ser humano que tava ali? Vamos achar mais gloop. E o meu bot serviu pra quê? Pra nada. Ah, encostou no chão essa peste. Ah, acabou. Acabou. Ah. Vem cá, bicho. Boa. Vambora. Aí, cadê o bot que eu contratei? Essa é a pergunta. Tá lá no infinito. Ai, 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 caraca, não vi que tava chegando aqui. Corre, Berg. Uf. É, meu amigo, eu faz isso comigo, eu faço com os outros também. O bicho parece que a gente tá matando ele, né? Ah, infeliz ele que matou meu bicho. Montezinho falou, já conferiu a Uno lojinha, digite loja. Caraca, maluco, joga muito, cara. Será? Meu coração tá como? O Arriberg. Vambora, vambora, que dá pra sobreviver aqui, hein? Silêncio. Vambora. Ah, eu vou atropelar o cabrito. Tomar, né, um golinho aqui, ó. Primeira pausa pro café. Ô, louco. Caraca, esqueci de tirar essa desgraça, cara. Valeu, seu Luta. É só tu mesmo pra avisar, hein, cara. Ó, não tem ninguém aqui pra avisar. Vou te contar. Ó, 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 ali, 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 ali. Ô, como é que você errei isso tudo? Eternidade depois. Ah, garoto bom. Vambora, vambora. Ó, oh, ó, oh, cheguei na casinha aqui, hein? Aquela olhada na moita, né, bicho? Hihi, estamos
estamos cheios de vida, moleque. Quero saber cadê esse povo. Opa, tem gente voando ali, hein? Eu vou ficar aqui em cima e tocar daquele jeito, né, bicho? Vou olhar de cima, né? Cadê os seres humanos? Opa, tiros, tiros, tiros. Cadê? Somos 4 sobreviventes. É tensão total. Ó, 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 ó. Morreu um lá, hein? Cadê? Botrix falou salve arroba draw de 16. Fazendo uma bagunça aqui, moleque. Que isso? Caraca, que desgraça, cara! E morreu. De onde que o cara veio, cara? Saiu me tirando. Mas foi boa a partir da terceira colocação, cara. Retornaram o Robinson. Retornaram o Robinson. Pirmon, Obi-Wan Kenobi, meu rival. Bem-vindo.